Suave, rapaziada, naquele pique, naquele modelo, né, rapaziada? Hoje, rapaziada, eu vou botar uma Saveiro pra tocar na pista infinita, rapaziada. Bora ver no que vai dar. Eu já comprei uma Saveiro aqui, rapaziada. Pra quem não sabe, eu vendi meus carros inteiros, rapaziada. E agora eu vou montar uma garagem digna, rapaziada, com os carros melhor do jogo. Mas enquanto nós tá juntando dinheiro, a gente vai com os carros que a gente tem, beleza? E agora que eu comprei essa Saveiro e tem um carro das diárias, né? Que eu só uso pras diárias. A Saveiro eu vou usar pra rolê. Então, rapaziada, a gente vai tá indo pra pista infinita. Eu acho que eu vou tá trocando esses alto-falantes, que esse alto-falante é paia. Vou trocar eles agora. Alto-falante, rapaziada, desse aqui é muito ruim. Eu vou tá colocando um outro que eu vi lá, mais da hora. E esse daqui eu gostei mais desse. Que esse aqui tá ligado. Esse aqui é o pancada, mano. Tá ligado. Vou aplicar aqui, né? Bora. Deixa a cor dele muito da hora. Brancão. Ou então vermelho. Deixa eu ver um vermelho. Não, vou deixar um branco mesmo. Branco combina mais da hora. Eu acho que eu vou estar escurecendo a cor dela também, rapaziada. Vou estar deixando mais escuro aqui. Deixa eu ver. Mais assim, ó. Assim tá da hora. Pronto, agora bora ir pra pista infinita. Bora ligar o somzão aí. Eu vou ficar calado. A música vai passar inteira ou quase inteira. E vocês vão escutar ela aí, rapaziada. Só vai escutar o grave batendo, tá ligado? Aí, rapaziada, eu vou dar um toque nela aqui. Pronto, deixa ela meio que assim para as baterias carregar tudinho, né? Agora eu vou ligar o som, tá ligado? Equipe Tenebrosa. O seu pesadelo vai começar. Pesadelo vai começar. Mandou me chamar, né? Vai engolir chumbo. Equipe Tenebrosa. O seu pior pesadelo. Não somos os melhores. Simplesmente a preferência de público faz com que estejamos em primeiro lugar. Simplesmente a preferência de público faz com que estejamos em primeiro lugar. Eu sou o Fabrício César. matador. Chumbo. Vai dançar. Aí, concorrência. Você acha que está apavorando, né?
Então agora você vai ficar com os cabelos em pé. Equipe Tenebrosa. O seu pior pesadelo. Então, rapaziada, o vídeo foi esse. Foi pra testar o grave da Saveira. Então, falou, é nóis. Não se esquece de seguir a nossa rede social que tá passando aí na tela, o nosso Instagram, beleza? Falou, é nóis e fui, beleza?